Oi, gente, eu estou aqui muito triste. E porque o meu cachorro tá morto. Gente, meu cachorro morreu. Eu vou mostrar pra vocês depois, tá? Ele. Depois eu vou mostrar uma fotinha dele. Gente, não acredito que isso foi acontecer. Logo hoje eu vou voltar pra minha casa pra poder brincar com ele. Vou contar a história. Foi assim. Tava na casa do meu pai. Mas essa história não tem nada a ver comigo, tá, gente? Ó, foi assim. Ele. Não sei o que deu nele, que o olho dele ficou cheio de ramelo. E aí, ele caiu dentro da piscina. Ficou um dia lá. Minha mãe chegou do trabalho e viu ele lá dentro da piscina. Porque ele não conseguia enxergar, não conseguia abrir o olho. Por causa do ramelo. Aí, a minha mãe foi lá, pegou ele, queria morder ele, meu padrasto. Ele queria morder o meu padrasto e minha mãe. Aí, ela levou ele lá pra cima. Ele não queria comer nada e beber nada, gente. Morreu agora, gente. Eu tô muito triste. Orem por ele, tá, gente? Orem. Orem pra mim ficar melhor. Porque eu não consigo viver sem ele. Foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixe seu like, porque eu tô sofrendo muito. Por causa dele. Eu quero deixar seu like. Senão... Tchau. Um beijo. Um beijo com cara de choro.